E aí, você já ouviu falar de educação financeira e de consumo consciente? Basicamente, educação financeira é se prevenir para ser a formiga ao invés da cigarra. Em outras palavras, é uma estratégia de organização para alcançar a estabilidade econômica. Ela te ensina, de forma responsável, como lidar com seus hábitos de consumo em relação ao seu... E se você nunca ouviu falar de educação financeira ou de consumo consciente, então, com certeza, você já ouviu falar de consumismo. O consumismo capitalista surge como conceito na Revolução Industrial, quando o mundo se deparou com um ritmo de produção jamais visto. O homem deseja por natureza. Dentro do sistema do capitalismo, ele é incentivado a desejar cada vez mais e pode, em um deslize, se perder em um ciclo vicioso, onde o desejo material se torna uma necessidade vital. Mas afinal, o que devo fazer? Aqui vão algumas dicas. Para de gastar, p***! Não, tô brincando. A primeira dica é... Registre suas despesas. Crie metas para seus gastos. Previna-se se sua renda for variável. Pare de se consolar com compras. Enfim, pense comigo. O ser humano é movido por duas forças: a razão e a emoção. E se tratando de gastos, o cérebro e o planejamento devem pesar mais do que o coração e o impulso. Não arraste seu planejamento financeiro. Ande ao seu lado.